A relação entre humanos e robôs ficou ainda mais próxima com o lançamento há 3 meses de uma ferramenta que responde a quase tudo que se pergunta e ainda escreve textos coesos em várias línguas. É o ChatGPT, um programa que pode dar trabalho para os educadores daqui para frente. Pauta definida, computador ligado e hoje peço uma ajudinha extra da tecnologia para escrever a reportagem sobre ChatGPT ao próprio ChatGPT. O programa de computador se autodefine como um modelo de linguagem que usa a tecnologia de Transformers para produzir respostas precisas e relevantes. Trata-se do chatbot, um robô de conversas mais avançado que existe hoje. Ele consegue manter um nível de coerência e de consistência muito maior do que todos os outros sistemas. Então você realmente tem a impressão que está conversando com uma pessoa. Além disso, ele tem um diferencial de talvez outros chatbots que a gente interage mais, né, de serviço de atendimento ao consumidor, que o ChatGPT é de propósito geral. Ele fala sobre qualquer assunto que você quiser. Os chatbots, conhecidos como agentes conversacionais, não são uma novidade. Os primeiros surgiram nos anos 1960. A Universidade de São Paulo tem um centro exclusivamente dedicado à inteligência artificial. A evolução desses programas é um grande avanço para a ciência, mas também pode representar ameaças para a educação. O ChatGPT ele pode ser utilizado, sim, para plágios. Não é exatamente um plágio, porque o que ele vai fazer é realmente um texto novo. Ele vai criar um texto do zero. E esse talvez seja o maior desafio, porque como você diferencia um texto que foi criado do zero a partir de uma comanda que foi dada por alguém que controlou, entendeu? É diferente de você, se você é um professor e você suspeita que aquilo está equivocado ou que aquilo é um plágio, você pode jogar em alguma ferramenta de detecção de plágio e, no caso do ChatGPT, não vai acusar plágio. O professor de Ciência da Computação da USP vê como possibilidades de inibir plágios o bloqueio da função copiar e colar e a cobrança pelo serviço, que hoje é gratuito. E vê a evolução contínua deste tipo de inteligência artificial, mas dificilmente substituindo a humana por completo. Uma nova tecnologia, a gente tem que aprender a usar ela, né, para aumentar a nossa produtividade. Então, não combater a tecnologia, mas ver como é que a gente incorpora essa tecnologia para conseguir melhorar o aprendizado, para nos atualizarmos, né? Agora, muito do aprendizado é um contato humano, um contato pessoal que dificilmente uma máquina vai conseguir reproduzir.